Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim. Faz tempo que eu não trago esse conteúdo aqui pro canal, né? Tô bem sumidinha, mas por motivos justos, né, gente? Vocês sabem que me acompanham no Instagram, estou sempre lá. Gente, eu vou mostrar a vocês aqui algumas coisinhas que acabaram já faz um tempinho, né? De últimos dias, últimos meses também. E alguns eu já joguei fora, né, meus amores? Vocês sabem que a gente não consegue guardar tudo. Mas eu já tô ali com aquela sacola ali, já todo dia olho para aquela sacola que tá esses acabados e faço, meu Deus, tem que gravar o vídeo para eu poder descartar logo essas coisas, né? Mas hoje eu resolvi, tá? Tô aqui sentada no chão daqui de trás, da nossa área, e vou gravar para vocês rapidinho, tá? Aí acabou aqui esses três desodorantes, né, Dove, que eu sou apaixonada, né? Não tenho o que falar dele, que ele é maravilhoso, fixa muito bem, né? 24 horas, 48 horas, aliás. E também tem esse aqui, Rexona, você sabe também que é muito bom. E tem esse aqui, gente, Rolon, que é da Natura, né? Que é aquele, a Clara, que é maravilhoso. Eu gosto muito de usar, principalmente à noite. Amo demais, tá? Então, acabou. Também esses vários shampoos, né? Principalmente da seda, né? Acabou bastante. Como meu irmão trabalha numa fabricazinha aqui, numa fábrica, né? Da transportadora, sei lá como é que se diz. Aí ele ganha bastante desses shampoos e ele distribui a minha mãe divide comigo, né? Aqui tem muita gente, aí ela divide comigo, aí tem esses aqui, gente, esse aqui tudo que eu ganhei, ó, da minha mãe, tá? Que é muito bom, né? Shampoo bem acessível também no bolso e não tenho o que falar, né? Tô querendo sair um pouquinho dele para poder meu cabelo parar de estar tão acostumado com seda, gente. Também tem esse aqui suave, o Detox, que é maravilhoso também, principalmente para deixar nosso cabelo limpinho. Tem esse aqui, ó, da Salon Line, que foi da minha filha, matizador, quando ela tava com o cabelo luzes, né? Agora ela já saiu das luzes, né? Não gostou, não. Enfim, gente, aí estamos com esses. Acabou esses daqui, esse shampoo. Também acabou bastante aqui, que foi da minha filha também, meu, todo mundo misturado. Né, acabou aqui esse mais um humor, ó, gente, que aqui a gente usa bastante perfume. Então, acabou esse humor que é maravilhoso. Esse aqui, ó, do Angel Chocolate, que eu estou louca pra comprar outro, né, que eu amo. Acabou também esse Crisca aqui, ó, da minha filha. Minha filha que acabou, aqui é tudo da gente, eu e ela usa junto. Aí, acabou esse aqui, esse Crisca, né, também. Esse aqui da Avon, ó. Essência sensual, acabou. Esse também aqui foi dela, ó. Tá bom. Atitude. Esse aqui também foi dos meus meninos, ó. Da Avon. E esse aqui da Abelhinha, gente, da Pet. Tão bonzinho, tão cheirosinho. Acabou. A gente usa bastante perfume, então rapidinho acaba, gente. Com certeza, esse daqui eu compro, menos esse aqui, né? Mas o restante aqui. Eu compro de boa novamente. Acabou nossos queridinhos aqui, é da Lilia, gente. Foi meu e da minha filha aqui, ó. Aí a gente vem se arrastando ali. Ainda tem só um pouquinho aqui, dá pra gente usar. Passar o dedo aqui dentro e usar o restinho que tem. Maravilhoso, né, gente? Eu sou apaixonada por esse creme corporal da Lilia. Que eu considero como perfume, porque deixa o nosso corpo muito cheiroso, gente. Sou apaixonada. Deixa o corpo cheiroso, aveludado. Muito bom. Amo, amo, amo demais. Creme de cabelo, hidratação, tô precisando comprar, né? Acabou esses dois aqui, ó. Opa! Esse daqui, ó, da L'Oréal, ó. Também é muito bonzinho, gostei. E esse aqui, ó, também, tá? Acabou esses dois potinhos de hidratação. Acabou esses dois sabonetes íntimos líquidos, gente, que eu amo, né? Acabou esses dois. Acabou aqui esse leite de rosas, ó, que a gente, você sabe que eu amo usar, né, pra limpar, né, o rosto, limpar o pescoço, que por mais que a gente tome banho, sempre fica de resíduos de poeira. Então, eu gosto bastante de passar com algodão, né, nem sempre, mas uma vezinha assim a gente passa, uma vez por dia, que eu gosto muito, principalmente antes de dormir. E acabou essa água de colônia aqui, ó. Foi da minha filha, né? Que ela gosta de usar também pra dormir, passar o dia a dia. Esse perfumezinho aqui da Johnson, que é maravilhoso, né, gente?
carinho, viu? Mas é muito bom. Acabou esses dois. Acabou esses dois óleos de cabelo, ó. Tá? Meu esposo gosta de usar bastante no cabelo. Então, acabou. Essa água micelar aqui, a gente, cicatricure, tá bem, ó. Ainda dá pra usar daqui a pouquinho, um restinho que tem, tá no algodão. Muito bom, gente. Maravilhoso, amei. Acabou esses esmalte aqui, é da minha filha. Tá bem sujinho, porque já tava ali no, na sacolinha, né, gente? Aí suja, ó. Tá, já tá duro, já. E vamos descartar. Só consegui guardar essas duas coisinhas de pasta, de dente, né? Mas várias e outras foram pro lixo. E é isso aí, gente. Meus acabados dos últimos tempos, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Deixa meu joinha. E não me abandone, gente. Beijo. Amo todos vocês. Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.